velhinho caminhava enquanto eu reparava onde o velhinho seguia. Segurava em sua mão uma beirinha de um pão e uma voz que assim dizia: segurava em sua mão uma beirinha de um pão, uma voz que assim dizia: já não vejo como via, não posso como podia, lá se foi a mocidade. Quando a velhice aparece, aí está o que acontece a quem chega à minha idade. Quando a velhice aparece, aí está o que acontece a quem chega à minha idade. Cuidado de quem é pobre, que pede à porta de um nobre uma fatia de pão. Mal para o pedinte repara, batem com a porta na cara, tratando-o como um cão. Repara, batem com a porta na cara, tratando-o como um cão. Diz-me então um velhinho com voz cheias de carinho: nunca maltrates ninguém.